mess with the kid and pray for your figure. Oh, I spilled all my emotions tonight, I'm sorry. Rolling, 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 rolling. How many more shots until you're rolling? We just need it face to face. You could pick the time and the place. Oi galerinha, aqui é o Abrão, o Evelyn, e dessa vez eu desenho a Camila Cabelo. That's my girl. Essa moça maravilhosa do Fifth Harmony. Eu vou desenhar todas as meninas, então calma aí um pouquinho. Sabe que eu queria muito que a Camila lançasse um álbum solo, só que sem sair do grupo. Queria que a Lauren lançasse também. Seria muito bom. Só que um vai solo, o grupo acaba, né? Acontece isso aqui no Ocidente, muito triste. Faltando um pouquinho de paz e amor, gente. Um pouquinho de paz e amor. Vamos todo mundo lançar tudo, entendeu? Vambora. Todo mundo. Espero que vocês tenham gostado desse desenho. Se inscreva no canal pra vocês verem os próximos. Ah, e uma coisa. Eu abri uma lojinha, um estúdio no Collab 55. Collab 55. Collab 55. Não sei como fala esse negócio. Porque o negócio é no Brasil, mas o negócio tem nome em inglês. E agora vocês podem comprar produtinhos com os meus desenhos. Já tem da Camila lá. Já apareceu aqui na tela, mas vão lá. E tem outros também, como esses aqui. Sigam nas redes sociais, lá no Instagram e no Facebook principalmente, pra vocês verem os desenhos por lá. Até porque às vezes saem desenhos lá que não saem por aqui. É isso, gente. Um beijo e tchau pra vocês.